Você acorda e está chovendo lá fora. Sua mãe avisa que você não vai para a aula e um sentimento bom se espalha com o cheirinho de chuva e achocolatado. Você pega seu cobertor, vai até a sala, liga a TV e se diverte com os desenhos. A infância tem gosto de achocolatado e angústia, uma mistura curiosa de calor e inquietude. Tudo isso se mistura em uma manhã qualquer, quando você acorda já adulto, com o despertador te arrancando do sono. Lá fora, a chuva cai do mesmo jeito. O mesmo som no telhado, o mesmo céu nublado. Mas o cheiro não é o mesmo. O sentimento também não. Agora, tudo parece mais denso, mais cinza, e então você compara com o passado. E a nostalgia vem. Rápido, quase como um reflexo. É um sentimento difícil de decifrar. Ele aperta o peito, mas também aconchega. Traz uma espécie de saudade que não tem nome, apenas sensação. Uma saudade do que não volta mais. Do tempo em que tudo era mais colorido, em que a vida tinha mais sabor, mais ternura, mais espera. Hoje o mundo parece rodar em preto e branco, no automático. O cheiro da chuva já não é mais convite ao descanso, mas sinal de trânsito ruim. O achocolatado deu lugar a um café forte e amargo, tomado às pressas antes de enfrentar mais um dia exaustivo. Você se lembra dos que já se foram, dos que não estão mais por perto. De como toda semana trazia um machucado novo no joelho, resultado das quedas jogando bola, correndo na rua, subindo em árvores, caindo do balanço. Eram dores boas, com gosto de aventura, com gosto de infância. E então vem o silêncio. Um silêncio cheio de memórias. Você percebe que o tempo passou mais rápido do que deveria, que crescer não era tão mágico quanto parecia, e mesmo assim, sente gratidão. Porque aquele passado ainda vive aí dentro, em forma de lembrança, de cheiro, de saudade. Você termina o café, coloca o casaco, encara o espelho. O adulto que você se tornou carrega a criança que você foi. E por um instante, a chuva lá fora soa como um abraço. Como se o tempo dissesse, eu sei, eu também queria voltar. Você segue o dia com aquele sentimento ecoando no peito. Um misto de saudade, ternura e leve melancolia. E por mais confuso que pareça, você não está sozinho. A ciência tem um nome para isso: nostalgia. Mas ao contrário do que muitos pensavam, nostalgia não é apenas tristeza. Estudos mostram que ela é, na verdade, um mecanismo emocional poderoso, uma forma que o cérebro encontra de lembrar que ainda existe beleza, mesmo nos dias mais cinzentos. Psicólogos explicam que, quando nos sentimos desconectados, perdidos ou sobrecarregados, nosso cérebro nos leva de volta para momentos em que nos sentíamos seguros, amados, completos. É quase como um remédio invisível. O passado se transforma em abrigo. Não para nos prender lá, mas para nos lembrar de quem somos. A nostalgia ativa áreas do cérebro ligadas à emoção e à identidade. Ela resgata memórias vívidas, o cheiro do bolo da avó, o som dos desenhos na televisão, o toque do vento numa tarde de verão. Mas não são só lembranças, são pedaços de você, impressos no tempo. E essa criança interior que apareceu ali no sofá não é só uma metáfora. A neurociência fala de algo chamado self autobiográfico, um núcleo de identidade que carrega tudo o que já fomos. Está lá, quietinho, mas nunca deixa de existir. Quando você sente nostalgia, é ele sussurrando: você já foi feliz aqui e ainda pode ser. A nostalgia, ao contrário do que se pensa, não é um freio. Ela pode ser impulso, um lembrete suave de que ainda há tempo para se reconectar com a leveza, com a curiosidade, com aquilo que te fazia rir de verdade. Como se o passado dissesse: olha, você já sentiu isso. Não precisa ser igual, mas pode ser real de novo. E então, entre uma tarefa e outra, entre um café e uma nova responsabilidade,
Você começa a perceber pequenas brechas. Uma música antiga toca e você canta baixinho. Vê uma criança correndo na calçada e sorri sozinho. Passa pela prateleira de achocolatado no mercado e pensa: por que não? Porque o reencontro com a sua criança interior não precisa ser um evento. Às vezes, é só um gesto, um cheiro, um segundo de olhos fechados. E ali, no meio do caos adulto, você se permite um pequeno milagre: sentir. E isso, segundo a ciência e segundo o coração, pode ser tudo de que você precisava. Você encara o espelho, olhos ainda meio inchados do sono, cabelos desalinhados, café nas mãos. E é então que, por um segundo que parece durar mais do que deveria, você se vê diferente. Não com as olheiras, não com a postura cansada, mas com os olhos de antes. Aqueles olhos curiosos que viam mágica em poças de água, que esperavam ansiosamente a próxima aventura no quintal. E sem aviso, ela está ali, a criança que você foi, sentada no sofá da sala, com os pés balançando no ar, o cobertor arrastando no chão e um sorriso bobo no rosto sujo de achocolatado. Ela não diz nada, só te olha, como se estivesse te esperando há muito tempo. E nesse olhar, você entende que ela não te deixou, que em meio a boletos, prazos, reuniões e silêncios duros, ela ainda vive em você, recolhida, tímida, tentando não atrapalhar, mas viva. Você quase pode ouvir sua voz, suave, perguntando por que você parou de brincar, por que deixou de desenhar nas paredes da mente, por que trocou os sonhos por planilhas e os sorrisos espontâneos por mensagens automáticas. Você não tem uma resposta pronta, só um nó na garganta. Mas algo dentro de você muda. Você se aproxima, senta ao lado dela no sofá imaginário da sua memória e pela primeira vez em muito tempo se permite ficar em silêncio sem culpa, só sentindo, só estando. Você segura a mão dela. Ela te olha de novo, com aquele brilho que você esqueceu que tinha. Eu ainda estou aqui. Ela sussurra sem som. Você só precisa lembrar. E você lembra. Lembra do gosto da manga tirada do pé, do barulho do ventilador na hora do cochilo da tarde, do cheiro de sabonete depois do banho, dos cadernos rabiscados com mundos que só você entendia. Lembra das vezes em que chorou por medo do escuro e também de quando achou que podia voar pulando do sofá. Lembra de tudo que era seu e ainda é. Você se levanta. A imagem se desfaz devagar, como um sonho bom. Mas algo ficou. Algo mudou. Não, o mundo lá fora ainda é o mesmo. A chuva continua, o trabalho ainda te espera. Mas aqui dentro, agora, tem uma companhia nova, ou antiga. Você vai até a porta. Sente o cheiro da chuva de novo. E pela primeira vez em anos, ele tem um toque diferente. Mais doce. Como se entre os pingos e as nuvens ainda houvesse espaço para encanto. Você sorri, porque sabe, não importa o quanto o tempo passe, a criança dentro de você não quer voltar ao passado. Ela só quer ser lembrada, quer brincar de vez em quando, quer que você tire os sapatos e corra na grama molhada, quer te ver dançar no meio da sala sem motivo, quer te ver vivo e agora você lembra como é.